Que isso? Eu não quero, papai, meu irmão. Toma assim, toma assim. Peraí, toma assim, Ian. Se você não tomar. Mãe. Ian. Mãe. Vai, rapidinho. Bem forte. Tá? Ele não vai doer. Fica bem. Vai doer. Vai doer. Fica assim, desse jeitinho. Vai. Não força a mão. Vai, vai, ó. Rapidinho. Um, dois, três, já. Aê. Na escola, lá.